pessoal, Ciro do Cavalho aqui, hoje com pouco tempo para conseguir apresentar 3 produtos em um vídeo só. Recentemente a Daco entrou em contato com a gente, que agora eles estão com soluções para a cozinha e queriam que a gente apresentasse alguns produtos deles. Essa aqui é a linha Diplomata, com forno de embutir, coifa e cooktop de indução. Vou trazer os principais detalhes que a gente viu nos testes aqui. Mas isso não é uma avaliação, e sim um material em parceria com a Daco, para vocês conhecerem melhor um pouquinho dos produtos deles. Vamos lá? Os 3 produtos aqui são praticamente inteiros em vidro, pelo menos na parte visível deles, quase todos em preto, com leves detalhes em inox. Na coifa nas bordas, no forno elétrico no pegador, e no cooktop é tudo de vidro mesmo. Os 3 produtos têm 2 anos de garantia. E para aqueles que querem saber um pouco mais depois desse vídeo, tem um link na descrição que você vai cair dentro da Daco e vão ter os 3 produtos ali como um combo. Começando pelo forno de embutir, a Daco tem 2 modelos diferentes, o Diplomata e o Diplomata Grill. Esse aqui é o Diplomata Grill, o mais completo deles, e ele vem com um timer digital aqui na frente, o controle das resistências do lado direito e o controle de temperatura do lado esquerdo. Nessa versão tem mais opções de resistências e também tem um ventilador atrás para fazer a convecção. No total são 6 modos diferentes, podendo fazer combinações com resistência e convecção. Basicamente, resistência de baixo com 1150 watts, pode ficar ligada sozinha. Resistência de cima de 850 watts também pode ficar ligada sozinha. Aí você tem mais uma resistência superior com mais de 1000 watts que pode ficar combinada e assim fazer um grill bem forte. Aí fazer a combinação de resistência em cima e embaixo, normal, e ligar o ventilador traseiro junto com a resistência inferior ou somando com a resistência superior. Esse forno tem 60 litros de volume, praticamente um cubo, com quase 60 por 60 por 60, um pouquinho menos. Internamente tem 33 centímetros de altura, da parte de baixo até a parte de cima, 42 de profundidade e 44 de largura. Cabe tranquilamente em uma pizza bem grande. E aqui a gente tem 5 níveis para trabalhar, quando colocando no nível mais baixo, chega a ter 26 centímetros até o topo. Então, tem muito espaço para trabalhar, até tendo a versatilidade de usar as 2 grades ao mesmo tempo, em qualquer uma das posições. Por sinal, as grades trabalham com uma estrutura lateral de metal, dá uma segurança maior, não risca as laterais, toda a pintura interna esmaltada, seja em cima, embaixo, todos os lados possíveis. O vidro na frente é duplo, é fácil remover o vidro para limpeza, basta tirar 2 parafusos e aí limpar entre os vidros. A dobradiça do forno é muito boa, super resistente e se quiser é possível remover a porta inteira para fazer uma limpeza completa na porta. O controle de temperatura vai de 50 graus até 250. Nos testes realizados aqui, deu para ver que está bem precisa a temperatura, seja ele trabalhando a seco ou trabalhando com água. Isso é muito raro, normalmente quando você está trabalhando com água, cai bastante a temperatura. Eu acho que aqui eles souberam posicionar bem o termostato e com isso não variou quase nada. Bateu realmente 250 graus quando trabalhando com água e até um pouquinho a mais quando trabalhando sem. Jogando a convecção junto, aí realmente dá para fazer uma pizza muito crocante usando a combinação dos 2. Agora, falando um pouco do painel e do funcionamento, é um produto que pode funcionar de forma bem simples, ajustando uma temperatura e escolhendo uma das opções resistências, ele já vai ligar e vai ficar funcionando continuamente. Sempre fica acesa a luz e ela fica lá atrás, no canto superior, e sempre que ele liga o conjunto, ele também vai ligar a ventilação para resfriar o painel. Esse ar ele puxa de trás e passa aqui pela frente. Então, quando a gente está com a porta fechada, essas frestas ainda estão ventilando. Mesmo que internamente esteja 250 graus, aqui ainda vai ficar seguro para manipular. E aí dá para a gente falar um pouco dessa parte digital que ele tem aqui. Tem algumas opções diferentes. Nesse caso, ele está mostrando o relógio, 4h26, e aí eu posso programar algumas coisas. Neste caso, ao invés de eu deixar ele funcionando continuamente, posso vir aqui e programar ele para funcionar por 9 minutos contínuos. Aí depois de 5 segundos ele já vai partir e vai começar a contagem dos 9 minutos. Eu também posso programar quando eu quero que ele termine.
Então eu posso vir na outra opção, então eu vou dizer, ele vai trabalhar por 8 minutos, mas eu quero que ele pare às 5 da tarde, vamos dizer. Se eu for para as 5 da tarde e ele começar, ele vai desligar o forno, porque eu coloquei só para ele trabalhar por 8 minutos. Então ele vai só ligar 8 minutos antes das 5 da tarde. E a última opção é o timer, que não vai fazer o forno trabalhar, e sim só contar um tempo para você usar em alguma outra coisa. Vai trabalhar no fogão, por exemplo, e quer acertar um tempo, só para avisar você depois, usa o timer. Para aqueles curiosos em relação ao consumo, ele é um produto que não consome muito pelo volume que ele tem. Ele tem um ótimo isolamento térmico, e com isso, quando a gente desligou o forno em 200 graus, até ele chegar a 60, demorou praticamente 1h20, gente. É muito tempo, mostra que o forno está realmente conseguindo conter esse calor dentro e não perder para fora. O segundo produto é o cooktop de indução, com 4 bocas, 2 delas de 140 mm e 2 delas de 180 mm. Sim, é possível colocar panelas maiores. Por sinal, nos testes realizados, a gente trocou, colocou de 180 na posição de 140, funcionou muito bem. Também colocando uma panela de 240 na boca de 180, também funcionou muito bem. Só que você não pode chegar ao ponto de colocar de 240 na de 140 mm. Aí ele nem vai detectar a presença de panela. E aí o cooktop avisa você que ele não está presenciando algo no local. Por sinal, ele faz isso se você não tiver nada e tiver ligado o produto. E da mesma forma, se colocar uma panela pequena, vai dar a mesma informação. Tem algumas outras comunicações que ele faz aqui também. Se a mesa estiver quente, ele vai avisar. Então, supondo de repente que você ferveu uma água aqui, tirou a panela, a mesa vai ficar indicando que essa boca está quente, até passar de 70 graus mais ou menos, ela vai ficar indicando que esse espaço não está seguro. Ela também tem uma trava de segurança para evitar que possa ligar o produto apertando qualquer botão. É só um botãozinho no painel, segurando ele trava tudo. Na questão das potências, as duas bocas pequenas têm 1.200 watts e as bocas grandes têm 1.500 watts. Só que você ainda tem a opção turbo e aí você consegue jogar de 1.500 watts para 2.000 watts as bocas grandes e a de 1.200 watts consegue jogar em 1.500 watts. Então, gente, é muita potência que esse tipo de produto exige, mais do que um chuveiro potente ligado. Então você vai precisar de um disjuntor dedicado e de uma elétrica específica para lidar com esse tipo de produto. Mas tendo a infra pronta, é um produto simples de instalar. Ele está aqui só montado, mas vocês verem, ele ocupa muito pouco espaço, só 6 centímetros até aqui embaixo, e ele trabalha praticamente frio. Ele tem que ter espaço para respirar, mas nada aqui fica quente embaixo. Por sinal, a indução também ela não aquece muito na estrutura fora das bocas. Ela é feita só com a bobina para aquecer a panela em si. Então muita gente faz aqueles exemplos, colocando gelo do lado da boca, e realmente, gente, é real, perto da boca vai estar frio e na panela em si vai estar bem quente. E por sinal, essa troca de calor nesse Daco é muito boa. Nos testes feitos aqui, quando fazendo em 1.500 watts, a boca grande, que seria a potência máxima, ele chegou a aquecer aí 9 graus por minuto. Só para vocês terem uma noção, pegando uma boca de gás e fazendo com o de 2.000 watts, queimador de 2.000 watts, ele fica em torno de 6 graus por minuto. A perda no fogão a gás é considerável, fica aí perto de 63, 64% de rendimento no fogão tradicional. E aqui, gente, poxa, chega a dar quase 100%. É impressionante, vai depender da panela, é necessário que a panela seja de inox ou de ferro, mas nesse caso, essas tramontinas básicas que eu tenho aqui, com tripla camada, entregaram um ótimo resultado. Algo interessante que também tem nesse cooktop de indução é a variação de potência entregue na boca. Igual tem o fogão tradicional, que você consegue baixar o fogo e aumentar, aqui você mexe de 1 a 9 e com isso ele entrega menos ou mais calor para a panela. O interessante aqui é que da potência 1 para 9 tem uma versatilidade muito grande da potência entregue. Na potência 1, por sinal, na boca pequena, nem chega a passar de 45 graus colocando 1 litro de água na panela. Agora, potência 2, 3, vai ter basicamente o manter aquecido do que a gente vê em uma panela de pressão elétrica comum. Então, é interessante que você pode não só aquecer rapidamente,
mas também deixar panelas nos locais só para manter a comida aquecida enquanto de repente você está servindo na mesa. O funcionamento é bem simples. Para ligar o conjunto, tem um botão de liga-desliga, e aí você escolhe a boca que você quer trabalhar, aumenta ou abaixa a potência, e ele liga automaticamente. Quando ele liga, ele vai ligar também uma ventoinha para resfriar o conjunto enquanto está trabalhando ali embaixo. É um barulho que vai ficar presente mesmo quando você desligar o conjunto, até ele sentir que está todo resfriado, e fica aí abaixo de 50 dBA. Aqui, como tudo está aberto, vai dar perto de 50, mas como isso aí fica sempre montado em algum armário, cai bastante esse tipo de barulho quando em funcionamento. Esse tipo de mesa é uma das mais fáceis de limpar, é um vidro contínuo, só com alguns detalhes de pintura. Se transbordar água, não vai quebrar nada, aí é só depois passar um pano e limpar tudo de uma vez só. O último produto é a coifa, produto grande aí, 90 centímetros de largura, e ela tem um ângulo de 50 graus aqui. Fica realmente muito agradável de se ver. Ela espelha um pouco o que está aqui embaixo, nesse caso o cooktop, um pouco do meu pé, um pouco de tudo ali também. É uma estrutura de vidro inteira aqui, com 5 milímetros de espessura, um vidro temperado. E aqui, bordas de inox para dar um acabamento. Ficou visualmente agradável. Aqui uma peça extra de vidro. E quando abrindo, aí você tem acesso ao filtro. Neste caso aqui tem uma grade de alumínio, facilmente removível, e internamente a estrutura do motor com dois filtros de carvão. Eu consigo facilmente remover aqui, são peças para usar como depurador, que nesse conjunto você pode trabalhar como exaustor ou depurador. E aí no depurador, como o ar vai voltar para dentro da cozinha, você usa os filtros. Quando não usando como depurador, vai jogar o ar para fora, aí você pode tirar. E aí até aumenta um pouco o fluxo quando usando sem os filtros. É um sistema prático para trabalhar, só tem que cuidar com essa peça quando colocando e tirando, e se ela cair, ela vai cair direto em cima do cooktop. Não vai quebrar, mas de repente pode até riscar. O fluxo de ar, gente, a gente fez alguns testes. É um produto que tem um ótimo fluxo de ar, com 4 velocidades diferentes, na velocidade mínima, ficou aí perto de 300 metros cúbicos por hora. E na velocidade máxima ficou aí perto de 750 metros cúbicos por hora. Isso na condição de exaustão, quando colocando os filtros, cai um pouco essa vazão. E aí na velocidade máxima vai dar aí perto de 550 metros cúbicos por hora. Com esse nível de vazão, até cozinhas consideravelmente grandes vão ser atendidas por essa coifa. Mas vale vocês pegarem a conta aqui na descrição e calcular baseado na cozinha ou no espaço de vocês para ver se este fluxo vai atender o espaço de vocês. Fora a opção das 4 velocidades, tem mais 2 botões nessa coifa. Um deles é a iluminação. São 2 LEDs que ficam próximos à parede e vão dar uma boa iluminação aí para o cooktop ou para o que tiver aqui embaixo. E o último botão é um timer, que vai deixar a coifa ligada por mais 15 minutos depois de apertado. Algo interessante, depois você prepara alguma coisa, né, quer limpar o ar do ambiente, mas não quer ficar preocupado com a coifa, aperta o botão e ela desliga sozinha depois de 15 minutos. No geral, a estética da coifa agradou bastante. O painel em azul lá em cima, todo esse vidro, realmente chamou bastante atenção. Fica marcas de dedo, mas é fácil de limpar. E o fluxo, gente, não precisa ficar abrindo essa tampa para melhorar o fluxo. Mudou muito pouco com a tampa fechada e até reduz um pouco do ruído com tudo fechadinho. Por sinal, falando em ruído, no nível mínimo fico perto de 58 decibéis e no nível máximo 72. É alto, realmente é considerável. Vou ligar aqui para vocês ouvirem. Claro que o microfone vai estar aqui, mas já vai dar uma noção para vocês ouvirem o nível mínimo. E aqui eu estou em modo depuração. O vento está saindo de volta para dentro da sala. Se você colocar para exaustão, o ruído cai. Que parte do que o motor está gerando de ruído vai estar sendo jogado para o tubo que está indo para fora. Deixa eu botar aqui agora no nível máximo. Realmente bem forte. Né? E é isso aí, gente. 3 produtos. Deixo espaço para vocês comentarem aqui embaixo o que vocês acharam. E nos vemos na próxima. Tchau, tchau.